Pele profissional em apenas 10 passos com produtos nacionais e baratos. Vamos começar limpando a pele. Eu escolhi esse adstringente que você encontra no mercadinho aí do lado da sua casa. É super barato e eu tenho certeza que você já viu um desse aí no mercado. Primer Ruby Rose para tampar os poros, super baratinho também. Hidratação com Nivea em creme é um dos hidratantes mais baratos e mais potentes que eu conheço. Base da Vult, a HD. Eu gosto mais da versão matte, mas a HD eu gosto bastante também. Corretivo Natura Aquarela, que eu gosto bastante, tem ótima cobertura e o preço, pegando na promoção da Natura, sai super em conta. Pó translúcido da Payot, tem até o preço aqui ainda, eu paguei R$12 e vou usar a esponjinha dele mesmo. Contorno da Vult na cor 09. Blush Pocket da Mia Make, tá sem marca já, mas é esse malva maravilhoso. Iluminador Flash da Louis Ancy na cor A, ele brilha rosa, ele é maravilhoso. Prontinho, pele pronta e apenas 10 passos com produtos nacionais e baratinhos. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Tchau!